Fala, rapaziada, beleza? Joia? Chique nos últimos, rapaz. Nós estamos aqui dentro do aeroporto. Eu tô dando uma quebrada aqui para poder gravar aqui, ó. Para nós pegar o voo daqui a pouquinho para Belo Horizonte. Ó, rapaziada, deixa eu contar um negócio para vocês aí. Vou conversar com vocês um pouquinho sobre o abobrão, né? E também sobre... Vou mostrar para vocês aí, porque vocês lembram que eu tirei aqueles dois pneus da dianteira do gelado lá em Tijucas e ficou lá com o João? Então a Rejane veio a Curitiba, trouxe uns negócios aqui para mim, hoje cedo, e trouxe os dois pneus que ficaram lá. Por quê? Porque eu não pretendo usar aqueles dois pneus ali. Não me chamou muita atenção aqueles dois pneus lá. Então o que eu fiz? Eu negociei eles com o Murilo com pneus novos. Tem mais outro no truque também, eu vou despachar três pneus e não vou recapar. Não vou recapar com os pneus importados, tá? Que eu não me agradei. Não me passaram confiança, eu não quero. Aí eu passei para o Murilo e ela trouxe para cá. Por isso que vocês vão assistir isso daí agora, tá bom? E vamos trocar uma ideia sobre o abobrão. Valeu? Bora para a vinheta? Sérgio, bom dia, pessoal do canal. Olha nós aqui pelo trecho também, Sérgio. Tudo de bom para vocês e roda a vinheta, Fabíola. Eu não lembro como ele fez pedir. Ele botou por cima ou botou ele atravessado? Ele foi meio assim, meio de lado, assim, atravessado. É. Isso, um lado mais pra cima. Isso. Pegar um lado pra cima. Vai um lado por dentro lá. Vai lá. Pega lá. Vai lá que eu seguro. Vai, agora não vou filmar mais nada. Perdeu a melhor parte. Então, aí a cabeça de você. Mas tem o segundo, né? Bateu, machucou? Não. Cuidado. Tem que puxar aquela lá na frente. Esses fortes caem, é uma mãe. De cada carga, esses fortinhos caem. Cabe de tudo. Não? Pega ali! Ele que aqui é complicado, vamos ter que se pegar. É o André que tem o talento de coisa aí, ó. Aqui no bairro os caras estão cortando os caras do caminhonete, o senhor não vai ter que fazer isso. O Ney botou, olha só, pra marcar o pneu, o Ney botou o símbolo do YouTube ali, ó. Fala pra ele aí. Ele é perto do... Não, mas não, o Ney também é, o Ney de Alcântara também, é, tem um canal dele lá da música lá, show de bola. Aí, eu fiz uma... Eu botei no grupo do Ninga Noite as músicas dele lá, lançamento. Como é que é, aquele que desenhou a firma da noite, como é que é o... Maurício de Souza? É, ele, Maurício Souza, tá igualzinho, desenha, tá? O negócio do Ney é cantar. Pega aí, André. Né? Não tem que, eu tenho que botar o banco pra frente pra daí o pneu ir igual? Olha o furto ali. Alguém notou, não? Vou tirar tinta. Não, tem dois lados, peraí. Não, é um lado só, né? Um lado só. Puxa de baixo. Puxa de baixo, mas pra eu vou lá comer pão de queijo. Como é que é? Por isso que eu não compro mais carro do seu. Por que tu não compra carro meu, mãe? Aí, ó. Pô, aí não, rapaz. Aí vocês estão quebrando tudo. Não, Murilo, agora é sério. Tá quebrando mesmo, cara. Claro que vai. Agora então, vamos ver. É só puxar esse aqui. Tem que puxar aquele pra frente. Ó.
O topete vai à loucura, o topete com os casinhos, não sei o que, coisa e tal. Tem que tirar ali, ó. Aqui passa uma coluna, super bonde. É. Aí, ó. E avisa o Bitcoin, foca aí, ó. Eu não assisto mais. Eu assisti da Dayane. Dayane? Ele pediu o boné, pra pegar ali. Não. É, tinha um cara aí também que tinha um, mas não é capaz de botar na cabeça. Ah, você viu pra quem que eu doei, né, cara? Eu não sei, só que eu não vejo o cara usando também. Ó, gente, eu vou muito cedo aí, ó. Fã cedo aí, ó. Um pouquinho de queijo? Tem no boteco ali, ó. Ah, o Nene trouxe café? Claro. Não acredito. Ô, mulher, o Nene veio aqui e trouxe café? Claro. Tomou meu café. Eu vi ele tomando café, mas não que trouxe. Ele tomou o café do André às 6 da tarde. Ele ficou com vergonha de cuspir, o café tava gelado. Ele foi bem educado, né? Sabe quando você toma chimarrão quente, seu obrigado, engolir? Tem o tereré do Nene. O tereré do Nene é top. Rapaz, nós estamos aqui aguardando a moça do laboratório. Eu falo que é moça porque ela se identificou, até falou o nome dela, mas eu esqueci. Está vindo aqui para fazer a coleta do material, como diz ele, para exame do Covid, né? Aí já descemos os pneus ali. E aí depois, vou fazer esse exame aí para ter mais um tempinho mais de boa. Eu vou contar para vocês, falar um pouquinho sobre esse negócio do abobrão. Eu vou pegar o abobrão, né? Tem uma galera falando aí. É, a história não é mais ou menos assim não, tá? Tá indo pra lá eu, tá indo o Mito e Muriçoca, tá indo o Nene. São 10 pessoas, né? Incluindo nós três. Aí são mais 7 pessoas, né? Não tem nada a ver com abobrão, mas eu deixo eu contar mais ou menos pra vocês como é que funciona a coisa, tá bom? Acho que a mulher que chegou ali agora pra coletar o material, como diz ela. Ô, rapaz, a mulher veio fazer o teste do Covid. Ela enfiou 2 veias nesse nariz aqui. Ela enfiou 1 vez, depois disse que não deu certo. E enfiou de novo. Aí diga agora, fechou, negrita? Fechou, já deu? Ela disse, não, tem o outro lado. Tu, quando fizesse os 2 lados também, não, né? 1 lado só, né? Ô, rapaz, a mulher tá de sacanagem comigo. Todo mundo viu lá na oficina. Ela enfiou 2 vezes nesse buraco e 1 nesse. Ela foi maldosa comigo. Ô, rapaz, nós estamos aqui dentro aqui, onde vocês já viram. Ali naquele canto ali tava o 142, né? Agora nós vamos deixar o gelado mais a canguru aí, ó. E aí nós vamos vir buscar na sexta-feira. Não, quinta-feira. Porque eu marquei com o cara pra lavar a canguru toda, né? Aqui, ó. Por quê? Lavar o gelado, lavar a canguru, porque nós vamos botar a badana lá atrás. Precisa, né? Ajeitar aqueles paralamas ali, já que nós vamos no acessório, né? Lavar a canguru, porque daí vamos botar o lameirão e pintar a traseira. Aí tem que estar limpinha, né? Deixar no estilo para nós partir para a próxima temporada. Como eu digo para a região, quando eu vou sair de casa, eu falo: essa é rapidinha, nós só vamos ali, eu só vou ali e já volto. É. Viagem aí, é curtinho, eu já volto. Final aí quando, já passa, quando passa 15 dias. Amanhã? Nesse final de semana, certo, eu já tô. É, aí quando passa 15 dias, ela disse: ah, o outro falou que ia ser rapidinho. É, mas é, porque eu tô indo mais uma. O negócio de rapidinho, às vezes não dá muito certo. Às vezes a gente demora um pouquinho mais, né, do que o programado. Então, rapaziada, agora nós estamos indo lá pro... Vamos... Ah, ela não queria que eu botasse o boné. Tanto não vou botar o boné como eu peguei o novo. É meu marketing. É meu marketing. Né? É. Claro. Eu tenho que usar o boné. É meu marketing. Como é que eu vou estar andando no aeroporto, no meio da negada toda lá e coisa e tal? E aí, sem boné? Meu marketing. É eu, pra ele saber quem sou eu. Quando eu descer lá, que tiver o cara com a placa escrita Iveco, Senhor Sérgio. Senhor é eu. Eu acho é massa. Rapaz, nós já estamos aqui dentro aqui do aeroporto, me esperando ali, já fizemos um check-in, já peguei a passagem toda e tal. E aí, vamos trocar uma ideia? Aí eu não sei como é que funciona daqui pra frente. Quem sabe aí eu vou, já vou preparando o vídeo e já posto pra vocês no final da tarde, quando eu chegar em Belo Horizonte. É, na verdade, o abobrão, ele tá ali perto da borracharia do Murilo, do outro lado ali da trincheira, como diz o povo do Paraná. Pra mim é viaduto, ele fala que é trincheira. Como é que é na tua cidade, viaduto, trincheira? Mas tem uma diferença, né, de viaduto para trincheira, né? Aí perto do campo do Atlético, do treinamento ali, do CD, como é que fala? É do Atlético ali. O
O Abobrão tá ali, né? Tá arrumando a frente. E o... Só que é o seguinte, o Nene já falou no vídeo dele. O Abobrão já acabou, já deu o que ele tinha que fazer. Ele já fez a parte dele na Iveco, usando as mesmas palavras que o Nene usou no vídeo dele. Era o caminhão que veio para, não digamos para teste, mas para divulgação, para mostrar no Brasil como é que ele seria, como é que, né, para vender. E o Nene, no momento, era a pessoa mais indicada para fazer esse teste, para mostrar, que anda em todas as estradas, né, estrada de asfalto, estrada de terra, um cara que anda pesado lá, puxava madeira, puxava o grão. Né, trabalhou muito tempo na Canguru, um pouquinho mais de peso que a LS normal, e deu certo. Trabalhou no quarto pata, né? E deu certo. E como disse o Nene, ele já cumpriu o papel dele. É, em 2019, quando o Nene foi lá fazer esse mesmo curso que eu estou indo agora, que ele participou desse mesmo evento lá da Iveco, o Polacão também participou, e o Polacão adquiriu muito lá, foi experiência. Eu, quem dera, né? Hoje eu tivesse os inscritos, tivesse o conhecimento que o Polacão tem, show de bola, né? Vai pensar que é arrogância da minha parte. Mas eu acredito que hoje, para a Iveco, eu represento algo um pouco a mais do que o Polacão representava naquela época. Hoje eu fui convidado pela Iveco, né? Porque o Nene me indicou. Mas por que, que o Nene indicou? Pelo fato de eu já ter Iveco, de eu já trabalhar com a Iveco, de eu demonstrar para o Brasil e para o mundo aí. Como que o Iveco trabalha, acabar com esse negócio de mistificação, principalmente do Iveco mais antigo, né? E eu comprei Iveco porque eu escolhi, eu quis comprar o Iveco, eu podia ter comprado qualquer outro caminhão, vocês sabem, eu comprei esse caminhão na época, comprei com dinheiro emprestado, mas comprei ele à vista, e eu cacei um Iveco, eu queria um Iveco desse. Já conversamos diversas vezes sobre isso, que eu queria um caminhão frontal, eu queria um caminhão trucado, um caminhão acima do ano 2000 e um caminhão barato. Nada se compara ao preço do Iveco. Então deu certo. E pelo fato de eu já ter trabalhado muitos anos com esses caminhões e conhecer a mecânica deles, saber que não tem nada de diferente. E então, voltando um pouquinho, eu acredito que hoje eu tenho um pouco mais a oferecer para a Iveco do que o Polacão teve naquela época, né? E saiu de lá apenas com experiência. E talvez venha alguma coisa futuramente. Eu acredito que ainda é cedo. É cedo para eu ganhar caminhão da Iveco para trabalhar, ou eu comprar caminhão em preço melhor da Iveco, ou alguma promoção, alguma coisa diferente. Eu acredito que ainda é meio cedo, é pouco tempo ainda, né, para rolar alguma parceria, alguma coisa mais firme, né? Então, eu vejo muito nos comentários lá, o pessoal falando e torcendo por mim, agradeço cada comentário daquele, eu sei que é positivo, é bacana. De que o Serjão e o Abobrão. O Abobrão do Serjão. Serjão no Abobrão, no Abobrão. Porque foi uma coincidência. O Nene ainda não entregou, tá passando, né? Tá devolvendo o caminhão para a Iveco. E justamente nessa época que a Iveco me chama para fazer um curso cujo o Nene já fez. É meio uma sequência de coincidências e tal. Tudo dentro do mesmo prazo, né? Mas eu acho que tô indo, né? Jamais eu ia deixar de participar de um evento, um negócio desse. Pelo fato da experiência, tudo é experiência, tudo é experiência. É prejuízo? É. Eu vim vazio do lado de cima ontem, rodei 400 e tantos quilômetros com um caminhão vazio, 400 quilômetros com um caminhão daquele ali vazio, é mil e tantos reais de diesel. Vou ficar vazio com esse caminhão provavelmente até na segunda-feira, 8, 10 dias aí com o caminhão parado. E tudo isso é prejuízo, gera custos, né? É porque eu não tenho parcela, mas, né? Faz a conta aí quanto é que dá. Mas tô indo. Vou para lá, algo futuramente tende a vir, mas Abobrão não tem nada a ver não, gente, não tem nada a ver com Abobrão não, e é como diz o Nene, ele já fez a parte dele, já deu, né, futuramente aí vai que vem alguma coisa, como é que é o nome agora daquele do Iveco, 400 e tantos lá, não o Highway, o outro, esqueci o nome, eu tava conversando agora há pouco ainda com o André ali falando sobre esse caminhão. Eu tenho um grande interesse no caminhão daquele. Não precisa ser o 560 e tal, 400 e alguma coisa ali, show de bola. Futuramente, vai que para ano que vem eu consiga, o outro ano, eu comprar um caminhão desse. Dar uma entrada, financiar, parcelar o resto. De repente, uma parceria ali com a Iveco, um abatimento, um prolongamento da dívida, né? Um prazo para começar a pagar ou algo assim. Tem um grande interesse, mas não é o momento ainda.
acredito que ainda não é o momento.